O que temos de como resumo, então, como saldo dessa visita do Guaidó aqui ao Brasil? Em relação ao presidente Guaidó, foi uma excelente visita. Mostrou a sua capacidade de liderança, seu compromisso com a transição democrática na Venezuela. Teve uma excelente conversa com o presidente, mostrou seus planos, sua determinação. Ficamos ainda mais confiantes na capacidade do presidente Guaidó de ser o centro desse avanço rumo à democratização da Venezuela. Foi muito positivo. O que o Brasil pode fazer daqui para frente a partir de concreto? Ontem, numa entrevista, o presidente Guaidó falou em retomada de ajuda humanitária. Isso ficou acertado nessa visita? Ficou acertado que, enfim, continuamos dispostos, prontos a proporcionar, na medida do possível, essa ajuda, sem uma nova data, sem um novo cronograma. Isso dependeria de toda, né, uma articulação para que finalmente possa entrar a ajuda, mas o Brasil continua pronto a fornecer. Em relação aos passos que o Brasil pode dar, os limites que o Brasil pode ajudar, ontem o presidente Bolsonaro se pronunciou e falou que o Brasil pretende ajudar a Venezuela, mas dentro do limite da legislação. A gente entende que isso tem a ver com a possibilidade de intervenção que o Brasil se posiciona contra. Nesse aspecto, tirando a possibilidade de intervenção militar, o que que de prático, de fato, o Brasil pode intervir? É negociação sobre, por exemplo, a anistia? A gente fica um pouco, ministro, sem entender de que forma nós vamos poder avançar. A impressão que passa é que existe um impasse, na verdade, e não sabemos exatamente o que que o Brasil pode fazer, de fato, para atuar nesse campo. Não, não existe um impasse. Nós temos uma atuação, em primeiro lugar, dentro do Grupo de Lima, onde cada vez mais a gente avança rumo à legitimação internacional do governo interino e mostrar a total ilegitimidade do regime Maduro, né? Isso já está acontecendo, por exemplo, nos fóruns internacionais, onde a gente não aceita mais, por exemplo, né, assistir a intervenções de representantes da ditadura. E estamos trabalhando para que sejam reconhecidos nos organismos internacionais representantes do regime, do governo Guaidó, como os representantes legítimos da Venezuela. E bilateralmente, ontem, por exemplo, essa visita foi uma coisa fundamental, foi um avanço fundamental. Quer dizer, a gente receber o presidente da Venezuela, que a Venezuela passou a ser outra coisa, né? Até há pouco tempo atrás, falava em Venezuela, você pensava numa ditadura horrível que mata as pessoas. Agora, Venezuela agora é outra coisa. Venezuela é o governo interino, com compromisso democrático do presidente Guaidó, chamamos a bandeira da Venezuela, a Venezuela de verdade, né? Então, essa é uma imagem que vai passando, as pessoas vão entendendo aqui no Congresso também. O presidente Guaidó teve reuniões no Congresso, pessoas que tinham dúvidas sobre como é que era a situação, agora entendem melhor o descalabro absurdo que está havendo na Venezuela e que a liderança é capaz de transformar aquilo num país de verdade, de novo, que hoje não é, hoje é um estado completamente tomado por facções, etc. Que essa é a única via. Então, por exemplo, ontem a visita do Guaidó foi um passo extraordinário para mostrar para, né, um país como o Brasil, para a opinião pública, inclusive, Congresso, etc., que a alternativa é séria, né, ao regime. Ministro, eu vejo dois caminhos assim, totalmente ignorantes. Um é um amplo acordo de paz, uma negociação. Queria saber se o senhor pensa que isso é possível e outros atores como China e Rússia participarem dessa grande conversa, talvez uma solução pelo diálogo. E a outra é, existe, nessas conversas que o senhor teve com as autoridades americanas nos últimos dias, foram muitas. Muitos encontros, se falou em intervenção militar ou isso, essas duas coisas. Ótimo. Não, intervenção não se fala, até também respondendo a sua pergunta, isso não se fala. Quando a gente fala de, né, atuar dentro da nossa legislação, quer dizer, atuar dentro do direito internacional, não se fala em intervenção de forma nenhuma, nem com os Estados Unidos, nem com quaisquer outros. Você tinha me perguntado também, tem a ver com a sua pergunta, a questão de negociações. Quer dizer, o presidente Guaidó e sua equipe têm falado com os militares venezuelanos a respeito de anistia para aqueles que cumpram seu dever constitucional e jurem lealdade à
ao presidente legítimo, que é ele, né? Então, isso a gente não interfere, essas negociações internas. Nós achamos que se puder ajudar para uma transição pacífica, tá ótimo, né? Mas o Brasil não vai interferir nessa negociação entre diferentes atores venezuelanos. Se ela houver, isso a gente deixa por conta deles. Que era o que mesmo? Pergunta se você acredita que pode ter acordo. Uma solução negociada com acordo, inclusive entrando. Ah, não, pois é. Não, pois é. Então, no Grupo de Lima nós falamos um pouco isso e houve uma conversa sobre eventual possibilidade de, né, os países do grupo falarem com diferentes atores internacionais que ainda, né, não reconhecem Guaidó, entre eles China e Rússia. É, no nosso caso, enfim, a gente está pronto a conversar. Já disse isso, né, outras vezes, que, né, se a gente puder ajudar China e Rússia especificamente a entenderem o que está acontecendo na Venezuela, nós sempre estamos prontos. É, nós esperamos que não aconteça, né? Seria realmente um absurdo. Aí teremos que ver no momento qual seria a reação nossa, coordenaríamos também novamente com o Grupo de Lima, como temos feito. É, espero que não cheguemos lá, teremos que ver nesse momento, seria um absurdo completo. Qual que é a avaliação que o senhor faz sobre as críticas de que o Brasil tem, querendo ou não, interferido na política interna da Venezuela, reconhecendo aí o presidente autoproclamado? É, nós justamente reconhecemos o presidente que foi, na verdade não foi autoproclamado, né, que foi, que se juramentou com base em decisões da Suprema Corte venezuelana, legítima, que vive no exílio porque teve que fugir do país, dentro de um processo constitucional, com o apoio da Assembleia Nacional Venezuelana, ou seja, do Congresso venezuelano. Então, nós estamos reconhecendo um rito legítimo de acordo com a Constituição venezuelana. Não há como interpretar isso como interferência, e estamos nos relacionando agora, né, com esse que a gente considera o governo legítimo, né? E nós temos, né, na nossa Constituição, inclusive, o princípio da não interferência. Acreditamos que estamos respeitando plenamente esse princípio e também respeitando outros princípios, como o da autodeterminação dos povos, quer dizer, né, a nossa expectativa de que a Venezuela seja governada por um governo democraticamente eleito, né? Esse governo interino tem um compromisso absoluto de convocar eleições livres e sob supervisão internacional, que não tem acontecido há muito tempo na Venezuela, de modo que nós estamos inteiramente dentro do nosso marco constitucional de princípios de relacionamento externo. Voltando um pouco a essa questão da pergunta da Eliane, parece, para quem acompanha, somos aqui quase que leigos nisso, mas nos parece que tem que combinar com o lateral. A gente está falando de Rússia, falando da possibilidade de convencer, fazer esse convencimento da China, que são países importantes e nos quais o Maduro se apoia. Mas e o Maduro? Isso vai depender da disponibilidade de negociação do Nicolás Maduro também, de sentar para dizer assim, ok, vamos fazer uma saída negociada. É só assim que esse impasse vai chegar ao fim. O senhor não pensa dessa forma? Olha, isso a gente volta um pouco que falei ontem. Qualquer diálogo entre atores venezuelanos, né, nos parece que tem que ser entre eles, né? O que nós não queremos é colocar no mesmo pé o regime que a gente considera legítimo, Guaidó, com Maduro, né? E, portanto, se a gente ou outros países quisessem intermediar ou interferir nesse diálogo, aí nos parece que não é um caminho. Agora, tratativas, né, não chamamos nem de negociações, tratativas entre eles que facilitem a saída de Maduro, o fim do regime, enfim, nos parece que é totalmente uma decisão deles. Né? Lembrando que o presidente Bolsonaro teve comentado ontem, no café da manhã, que poderia conversar, né, ter esse contato com Maduro, não é isso? Como ele faria isso? Bom, isso, enfim, qualquer coisa que facilite uma solução, enfim, né, a gente também vai ter que completar, mas sempre em coordenação com, exatamente, com o Guaidó, com o governo legítimo, se chegar a ser o caso. A situação hoje concreta é, o Brasil se disponibiliza a fazer essas tratativas, mas ele não está se oferecendo para fazer essa tratativa? É, nós não nos oferecemos, teremos que ver se surgisse uma demanda do governo legítimo, nós examinaríamos, né, como examinaríamos qualquer outra demanda deles. Mas eu acho que isso, no momento, não está em consideração. Uma conversa com o Maduro, alguém representante do regime, tem já algum tipo de contato? Porque como o presidente falou isso ontem, a gente imagina que já exista um início de
de conversa, né? Juntando, assim, aproveitando a pergunta, qual é o próximo passo que o Brasil vai tomar nesse sentido? Porque em relação a tratativas ao regime, a conversar com a outra ponta, não só com a ponta de cá, porque até então, aparentemente, eu sei o que eu estou dizendo que foi importante, porque é um trabalho de convencimento. Ele veio aqui mostrar que diz, olha, eu tenho condições de ser o presidente, é disso que o senhor está falando. Mas tem a outra ponta que também tem que entrar na negociação. Então, qual é o próximo passo que o Brasil vai dar nesse sentido? O senhor fala que vai esperar uma demanda, mas o presidente ontem falou, já está de fato sendo articulada essa negociação, essa ponte com Maduro? O próximo passo, que é o passo que nós estamos dando agora, é justamente o reforço, né, na medida do possível, do governo Guaidó, e com eles que nós falamos, enfim, como eu digo, se houver algum tipo de demanda, nós consideraríamos, né, mas sempre dentro da convicção da ilegitimidade do exercício de qualquer tipo de poder pelo Maduro. Mas então não tem ainda. Não tem relação, não tem articulação. Não, mas não vai tratar da mesma forma. Só uma última dúvida. O senhor vem aqui, por gentileza, conversar com o vice-presidente Hamilton Mourão, que é também junto com o senhor, que está liderando esses esforços em relação à Venezuela. Do que se tratou esse assunto? Existe alguma coordenação que o senhor combinou agora com o vice-presidente a respeito de Venezuela? Ótimo. Não, nós aqui não falamos de Venezuela, falamos basicamente da Comissão Brasil-China, que estamos combinando a próxima reunião, o processo preparatório do Brasil para a próxima reunião, que não se realiza desde 2015. Tanto nós quanto a parte chinesa queremos realizar logo essa nova reunião de cooperação, sobretudo econômica, e viemos aqui para combinar o processo preparatório, porque essa comissão, pelos entendimentos existentes, ela é presidida pelo vice-presidente aqui, no caso do Brasil, e a preparação coordenada pelo Itamaraty. Bolsonaro com o presidente Donald Trump? Nós estamos praticamente fechados com o programa, acho que muito brevemente podemos anunciar o programa completo. Para Israel, agora em março mesmo, conforme o convite do Benjamin Netanyahu? Sim, estamos também só ultimando exatamente a data dos encontros. A viagem do presidente é Estados Unidos, Chile, Israel, é essa ordem? É, exatamente. Esse é o problema. As datas o senhor não tem ainda? Ainda 100% fechadas não, mas muito em breve a gente vai confirmar. Então, a situação da Venezuela, só para realmente encerrar, ela parece que pode se estender um pouco mais daquilo do que se imaginava ou do que seria desejável, né? Olha, não, idealmente já teríamos, né, um governo democrático eleito, inclusive, né? Mas se a gente compara com a situação anterior a todo esse processo que levou à assunção da presidência interina pelo presidente Guaidó, o avanço foi extraordinário em muito pouco tempo, né? Porque 2 meses atrás não havia nenhuma esperança, não havia nenhuma alternativa para a continuação indefinida e a degringola indefinida do regime. E agora há uma alternativa. As pessoas visualizam, né, uma fonte de poder legítima com a qual se identificam. E isso, claro, talvez leve um pouco mais de tempo, mas é um processo que criou uma realidade política muito forte em muito pouco tempo. Consolidou, né? O senhor está consolidando. Tá bom. Só uma perguntinha. Tá. Aquelas 200 toneladas de alimento que não entraram na Venezuela, o que vai acontecer? Pois elas continuam à disposição. Vamos ver em que momento que a gente poderá... Não, tem um prazo grande. Como você acha que a ajuda humanitária poderá ser retomada? Pois isso acho que dependerá da evolução da situação, do controle da fronteira. Não tem um prazo, né? A validade dos gêneros é grande, a gente pode... Muito, né? Obrigado, ministro, pela qualidade. Obrigado, obrigado, hein? Obrigado a vocês todos. Obrigado a vocês todos. Ministro, obrigada por...